E nós estamos no BR Obró e ainda convivemos com uma alta nas temperaturas. E o que está na nossa cabeça é, assim, meu Deus, como fazer para diminuir o calor? É verdade. Além da hidratação, que a gente já sabe que os médicos já indicaram, ó, é se hidratar bastante, água, muita proteção solar e etc. E aí, aqui em Teresina, nós temos um viveiro que distribui mudas gratuitas. E você sabia que as árvores são capazes de fornecer sombreamento, conforto térmico e melhoria na qualidade do ar? Então acompanha agora uma matéria com a nossa querida Ana Paula Barreira, nossa goiana, que está aqui no Piauí, e ela agora literalmente ficou mais piauiense ainda, né? Uma cidadã, digamos, teresinense, né? Nem piauiense, cidadã teresinense. Vamos ver. Você já parou para pensar como seriam as cidades sem as árvores? Elas fornecem sombra, melhoram a qualidade do ar e são essenciais para a vida. Ou seja, são importantes para o futuro. Em Teresina, existem viveiros que produzem mudas e distribuem gratuitamente para a população. Uma forma de incentivar o plantio. Nesse viveiro do Mocambinho, são produzidas mudas frutíferas nativas e ornamentais. O viveiro do Mocambinho foi inaugurado em 1998. É considerado o maior de Teresina. Nós estamos aqui no local onde tudo começa. Aqui são plantadas as sementes e após germinadas, elas deixam o berçário e vão para um outro local. Atualmente são 75 mil mudas disponíveis para a população e prontas para serem plantadas. A questão da arborização é muito importante na questão do sombreamento e do resfriamento de algumas regiões, principalmente aqui no Brasil. E no Nordeste, eu acho que é o principal, é a gente ter árvores em toda a cidade. A gente aqui na SAD Norte, no Centro-Norte, a gente tenta buscar essa arborização através dos nossos viveiros. A gente tem um viveiro aqui que é o maior de Teresina, onde a gente tenta plantar de maneira contínua nas vias para tentar diminuir essa questão desse sol que vem castigando toda a população. Do berçário, as plantas são levadas para um galpão e, em seguida, colocadas em sacos plásticos. Um mês depois, estão prontas para serem distribuídas. E para ter acesso às mudinhas, é necessário realizar um cadastro que dá o direito de levar 5 mudas a cada 2 meses. Por CPF, ela tem direito a 5 mudas no prazo de 3 meses, certo? Depois, ele pode pegar novamente essas mudas com a gente. E é o tempo que a gente produz cada dia mais para poder distribuir. O senhor sente que as pessoas vêm adotando essas medidas, vêm aqui, pegam as mudas e estão realmente plantando? Porque não dá para fiscalizar, né? Exatamente. A gente acompanha sempre, quando pode acompanhar. E a gente faz até um projeto de adote sua planta, né? E você cuidar, plantar, regar para que ela desenvolva e possa ajudar o meio ambiente. Além de adquirir as mudas, as pessoas são orientadas quanto aos cuidados na hora do plantio. A gente tem esse viveiro de Teresina há muito tempo. A gente se projeta, a gente funciona e é aberto à população para entrega de mudas, mudas nativas, frutíferas e ornamentais. As que são distribuídas à população são as nativas e as frutíferas, certo? Cada indivíduo tem o direito de 5 mudas por CPF e comprovante de residência. E a gente vai acompanhando e distribuindo e falando a maneira correta de plantar, evitar fiação em locais que possa ela desenvolver da melhor maneira possível. E eu não poderia finalizar essa matéria, obviamente, sem plantar uma árvore. Esse aqui é um pé de uma muda de açaí, que daqui 3 anos vai estar gigante. Então, mãos à massa. Ou melhor, mão na terra. Pronto, meu açaí já está plantado aqui, daqui 3 anos mais ou menos vai estar gigante aí dando frutos e você também aí de casa, faça a sua parte e adote uma árvore. Muito bacana, Ana Paula arrasou aí no plantio desta árvore para que a gente tenha mais sombreamento e aí a sensação térmica fica bem melhor. Tem coisa melhor também do que você estar debaixo de uma árvore, jogando conversa fora, deitando numa rede. Ai, é bom demais, viu?